Nossa, ele vira o volante muito estranho, saca só? Tipo, muito rápido, assim. Nossa! Tipo, o cara, tipo assim, vê o carro, ele, meu Deus do céu! Virou assim. Agora você vai fazer o seguinte, deixa eu ver aqui onde é que tá a máquina, eu vou levar ela até você. Ah, você quer que eu teleporto também, que nem o Goku? Ah, por enquanto não, eu vou levar ela até aí. Aí eu vou te mostrar, né? A semeadora. Qual que é? Eu não Aqui, ó. faço ideia. Essa aqui, ó. Nossa, de onde você veio com isso? Tava ali atrás. Aí no caso assim, ela não tem nada, né, agora. Aí deixa eu te mostrar como é que vai funcionar aqui. É pra eu pegar ela? Sim, pode pegar ela. Tô nela. Aí você tá vendo aqui, ó, que eu tô aqui atrás? Onde você tá? Deixa eu ver, peraí, deixa eu chegar pertinho de ti. Tô aqui, ó. Oi! Meu Deus, cadê você? Te perdi. Oi! Ah, tá. Vi. Vem aqui onde eu tô. Dá a volta aí por trás. Ah, posso saltar aqui não? Pode, pode. É, dane-se, né? Vou fazer um instante aqui com o trator mesmo e é isso. Chega puto assim. Uou! Agora tu vem aqui, ó, encosta a semeadora que tu tá usando nesse momento, aqui do lado desses negocinhos aqui, ó. Ah, alimento? É, alimentozinhos aí, semente. Dinheiro para Encosta. comprar alimento? Ou É. alimento para comprar dinheiro? Ah, alimento para comprar dinheiro. Aí. Agora, não, continua dentro da semeadora. Ah, tá. Aparece para te apertar a letra R ali nos controles? R? Recarregar, alguma coisa assim. Sim. Ah, então aperta. Ah, tô recarregando aqui com as Aí. sementes. Deixa eu chegar em 100%. Aí tu vai ter todas as sementes aí para te poder utilizar. E que tipo de semente eu peguei? Todas, tu escolhe qual tu quer usar, sabe? Ah, já tá cheio aqui. Tipo assim, e tu só recarregou. Aí a semente é tu que escolhe, sabe qual tu vai querer. Ah, na hora sim eu posso selecionar? Sim. Eu volto naquele terreno mesmo que a gente acabou de. Volta, só que aí tu tá dando a volta, né? Sim, tô conhecendo um pouquinho do mapa aqui. Ah. Só Tá caminhando um bom. pouco aqui pela fazendinha. Beleza. No caso, eu vou deixar isso Não aqui me perdi, estacionado não. aqui. Uhum. Tá. Agora vai ser o seguinte, você vai fazer a mesma coisa, né? Que nem sempre, passar por cima do terreno. E aí você seleciona a canola. Você vai poder selecionar aí a semente que você quer usar. Aparece aí para te selecionar. Canola? Onde que eu faço isso? Primeiro eu ligo, né? Ah, tá, selecionar a semente, ok. Já. Isso, a canola é tipo assim, tem um desenho de uma florzinha. Três flores. É, diz aqui que eu preciso apertar o O para selecionar a semente. E aí? Isso, aí ela vai estar aparecendo a fotinha dela ali no canto inferior direito, do lado da gasolina. Ah, saquei. Agora eu tô A vendo. canola são tipo três flores. Três flores é tipo. Um desenho de três flores. É, eu acho que é a certa. Não tem Tá. como ser outra. Sim. É, não, é bem específico mesmo. Se É. tu tá vendo flores, então é a canola. É. E eu acho que deu merda aqui, ó. Um pedacinho aqui, ó. Tem trigo ainda. É, eu não consegui tirar esse daí, mas não tem problema, deixa Bugou? isso aí mesmo. Não, não bugou não, eu só não consegui tirar. Aí eu só continuei aqui. Mas não tem problema não, isso aí nem vai atrapalhar em nada. Ah, e nesse caso aqui, dessa vez eu tenho que baixar a semeadora, Baixar. né? Ah, essa aqui é manual, então. É, aí tu aperta a B, né, pra ligar ela e começa a passar por Ah, cima. tá, ela é mecânica também. É, tu tem que apertar, daí ela vai começar a jogar. Ah, tá, eu acabei. Nossa, ligando antes. Mas tá ok, já peguei o jeito aqui. Aí toda vez que eu tenho que fazer a baliza ali, eu tenho que levantar ela de novo? Não, você pode só parar de usar ela com o B, né? Ah, não precisa levantar, não. Não, tem problema não. Ah, então tá de boas. Mas, tipo, até se não desligar ela, tá de boa, né? Não acontece nada. É. Você só perde os bilhos, talvez. É, Os você bilhos vai não, as perdendo o plantas aqui. conteúdo, né? É, você vai perdendo o conteúdo, então é bom sempre desligar. Sim. Essa aqui é Tá, aí. diferente, ela é atrás, né? Então tenho que ligar ela quando a roda de trás do trator, né? Tiver já em cima. Sim. Agora deixa eu ver quanto que a gente tem aqui de trigo.
Ah, tem 1119 aqui dentro dessa ceifadora. Eu vou pegar esse trigo aqui e já vou guardar. Dessa vez eu não tô conseguindo fazer muito retinho aqui. Aham. Parece que esse é mais complexo do que só arregaçar, sabe? Só arrancar. É. Opa, peraí. Eu acho que não foi. Vai ficar um pouquinho mais complexo quando tiver aqui no final, que tem um pouquinho de elevações e tudo mais. Mas se tu vê que tá muito impossível assim, tá muito chato, sei lá, tá demorando demais, tu pode apertar H pra contratar um trabalhador. Oh, será que vale a pena fazer isso? Vale, vale. Mas eu não tenho dinheiro, né? Tem, tá usando do meu dinheiro. Tem certeza? Sim, eu tenho 5.500 agora. Tá, eu vou fazer mais umas duas rodadas aqui só pra pegar o jeito. Sim. Aí depois eu contrato um escravo aí. Tá. Contratar o escravão lá. É. Aí no caso, deixa eu ver, eu já vou descarregar mais uma aqui. Eu vou passar, vou botar o tempo pra passar em 30 vezes. Caraca, como um assim? Mais rápido. Dá pra gente, tipo assim, voltar pra passar mais rápido o tempo, sabe? Dá pra deixar em tempo real, passando, tipo, cada minuto do dia exatamente como é na vida real. Aham. Como dá pra deixar o tempo passando 120 vezes. Agora são 8 horas da manhã, né? É. Mas tá, tipo, passando cada minuto a cada segundo. Olha só, vou botar em 120 vezes, ó. Olha lá. Eita! Tá passando rapidão, sabe? Tipo, o dia do cara não tá sendo nada produtivo, né? Ele tá, tipo, fazendo um negócio ali, tipo, pra ele dar a volta no lado pro outro do terreno é tipo, uma hora, saca? Passou uma hora. Uma hora do cara indo do ponto do terreno pro outro. Nossa senhora. Que vida horrível. Aí, tipo, consegui. Finalmente. Cheguei. Nossa, falta mais umas 20 horas aqui ainda, ó. só falta passar mais umas 20 vezes agora. Nossa. Só isso. Tá, deixa eu ver. Aqui tá tudo feito. Não, tipo, só pro cara manobrar, né? Tipo, e acertar o trator. Meia hora. Eita. Você tá correndo aí, pisando no terreno? Aquele cara chega assim, bem puto assim. Ah, não quero nem saber. Não quero nem saber detonar isso aqui. O cara tá fugindo da polícia, né? Ele entra naqueles campos assim, de plantação e tal. Nossa, verdade. Quando tiver de milho, então, nossa. Meu Deus, dá pra fazer uma plantação de milho mais pra frente. Nossa, dá pra se esconder lá dentro. É, por enquanto que a gente tem que focar é em trigo, cevada, canola e por enquanto é isso. Olha só, beterraba, o pessoal tá pagando bem. Deixa eu ver quem tá pagando. Beterraba? Bem. É. Roxinha? Roxa. A roxa? A beterraba roxa. A rocha? Nossa senhora. Nossa. Pra Deixa que eu isso? Ver aqui. Tá, beleza. A gente vai poder fazer o seguinte. Vender a beterraba agora que a gente tem. Porque aí já vai dar um dinheirinho legal pra gente. Como que vende? Não é mais a beterraba, agora é a batata. Como que tu faz isso? Tá, vamos fazer o seguinte. Vou contratar o cara agora então. Tá. Você vai fazer o seguinte, ó. Tu contratou o cara e tá fazendo automático aí pra ti? Isso. Tá. Você tá vendo esse trator que eu tô usando aqui? Esquece a carroça que tá atrás. Tu tá vendo só o trator, né? Que ele é um verdinho meio musgo assim. Sim. Vai apertando tab até chegar em um trator que é exatamente igual a esse, mas que ele tá numa plataforma tipo assim de cidade. Aí eu posso sair daqui sem problemas, né? O cara vai continuar trabalhando. Pode. Sim, ele vai continuar fazendo a escravização aí pra ti. Ah, ok. Eu tô no trator aqui que é baixinho. Ah, é o mesmo? Deixa eu conferir. Cadê você? Quero te ver de novo. Ah, não. Acho que não é esse aí, não. Não, não é esse aí, não. Pera aí. Onde você tá? Não, ah, você tá longe. Esquece de mim agora. Só... Eu achei aqui, ó. Um trator livre. Sem esse nada. Esse aí mesmo. Ah, nesse tá. Nesse momento agora, tu tá na loja. Eu vou fazer o seguinte, eu vou levar as batatas até aí na loja. Correto. E aí a gente vai poder seguir até o local, né? Ah, perfeito, é só ficar na guarda então. Sim, tô chegando aí com as batatas já. Tá, deixa beleza, peguei as batatas. Ai, droga. Loja de veículos. Aqui você pode adquirir novos veículos. Maneiro.
Essa aí é a loja, né? A cachoeira. Mas você também pode ver a loja apertando a letra P. P. Ah, que da hora, dá pra ver todas as máquinas aqui. Isso, inclusive coisas em promoção e tudo mais. Nossa, depois a gente pode ter até carro. Tem tudo aí, pode dar uma revirada aí, bem legal. Nossa, muito da hora. É. Não vou clicar em nada porque vai que eu gaste, né? Não, a maioria das coisas é cara, né? A gente nem tem tanto dinheiro agora. Nem conta, tipo, negativo, não? Tipo, tu compra e tu fica devendo mais pro banco ainda? Não, se tu não tem tanto dinheiro, não. Caraca. Tá, agora vai fazer o seguinte, tu tá vendo eu no mapa? Sim, no mapa tá. Sim. Tá, me segue aí. Ah, eu acho que é Chega. Pra cá. É. É. Beleza, tu vai ver que eu tô com as batatas aqui. Sim. Mas onde tu colheu isso daí? Ah, eu já vou te mostrar isso. Não é no silo, tá? As batatas e as beterrabas e também as lascas de madeira, elas ficam em outro lugar, mas é logo ali do lado. Ah, sim, é só o nosso estoque mesmo. É, no nosso estoque. Isso aqui é tudo que a gente tem de batata, né? Mas como tá pagando bem, a gente vai vender agora. Sim, vale a pena. A gente vai vender na transportadora, deixa eu só me informar aqui. Tem uma indústria aqui do lado. Ah, é. Transportadora Maré, foi mal. Maré? Transportadora Maré. Caraca, a gente ia fazer uma viagem agora? Aham. Nossa, que da hora. É. O mapa deve ser bem, bem denso então, bem grande. Sim, bem interessante. Caraca. Se tu apertar a letra C, tu vai ficar em primeira pessoa, tá? C? Ah, maneiro a visão. É, e é bem interessante assim, andar em primeira pessoa, sabe? É. E ficar alternando também, né, que é bem louco. Sim, nossa. Nossa, ele vira o volante muito estranho, saca só? Muito rápido assim. Nossa. O cara, tipo assim, vê o carro ali, meu Deus do céu! Tipo isso. Ai! Caraca. Nossa senhora, tu virou aí? É. Tem só a parte rural aqui? É basicamente tudo rural, quase. Quase? Olha só. É, quase tudo. Olha só, por exemplo, aqui tem a empresinha que a gente vai vender agora, ó. Ah. Vamos chegar pulando aqui, foda-se, meu. Aí. Dane-se o estacionamento do que os caras fizeram. Vai, assim mesmo. É. Olha só uma coisa interessante. Caraca! A gente vai despejar aqui, né? Ô, louco, assim, manualmente mesmo? É, uma coisa que é interessante fazer, ó, dá pra despejar assim. Aham. De trás, oh. Né? E também dá pra despejar de lado, caso a gente esteja num ângulo meio bosta, assim, sabe? Ah, faz o de lado aí pra gente ver. Deixa eu vir aqui de canto. Caraca! Aham. Aí vai direto pra indústria isso daí. Isso, de lado. Aí tipo, o mesmo tempo que você tá jogando aí já tá vindo dinheiro? Sim, tu pode ver que vai tá subindo dinheiro. Até agora eu não saquei onde que tá o dinheiro. Lá em cima, no canto superior direito, aquele Szinho. Caraca, mas o meu só tem o coin, sabe? O de ouro. Ah. Beleza, é. Então quem vende fica com dinheiro. É isso, então? Provavelmente. É, tu compra as coisas, então, não tem problema, não. Tá, beleza. Vou comprar as coisas, então. Então, beleza, tá finalizado aqui. A gente só precisa voltar lá pra nossa fazenda agora, né? Deixa eu só me recordar aqui onde era. Ah, pra esquerda. Será que o cara tá trabalhando lá ainda? Tá trabalhando lá. Nosso escravossauro? É. Escravossauro. Sauros? Taurus? Escravos. Nossa senhora, o Taurus, o escravo Sauros. Ah, pena que valeria a pena agora um teleporte, né? É, só o problema, né? O problema é esse, tipo assim, a gente pode teleportar pra lá. Mas só que as máquinas ficam aqui, né? No meio da rua. É. Nossa, um circo aqui do lado? Ó. Não é? Bem louco, aham. É um circo, não é? Sim. Ô, louco. Fui aí. Nossa, da hora. Bem legal. Será que dá pra, tipo, invadir assim dentro das construções e tal? Tem um bug que eu sei. Bug? Que é, tipo assim, tu chegar, tipo, do lado de uma construção, assim, e sair, sabe? Tipo assim, tu encaixar o teu trator bem coladinho, assim, com a parte que é a porta, numa casa ou alguma coisa, daí tu entra dentro da casa. Ô, louco!
Deixa eu ver se funciona aqui. Já vamos testar os bugs aqui em primeira mão? Vamos, vamos. Beleza. Olha só, vamos ver, vamos ver. É só ficar do lado e sair. É. Vamos ver. Consegui. Ô, louco! Peraí, deixa eu tentar também. Só tá, que eu vou ter que ir. Ah, tá, você tem que sair daí, né? Vou sair, aí tu encosta bem certinho. Ok. Bem coladinho, assim. Correto. Flicadão aqui, né? É, encosta essa parte aí. Aí, aê. Já dá? Tenta sair agora. Foi. Aê, nossa, velho. Dá pra acessar qualquer coisa, assim. Qualquer coisa. Nossa. E eu meio que travei aqui. Ah, saí. Aê. Tá, deixa eu me recordar aqui. A gente vai ter que andar mais uma rua, daí a primeira à esquerda. Correto. E o cara fica lá eternamente, tipo... Como é que funciona o trabalhador? Ele vai trabalhando até terminar o serviço, né? Por exemplo, a gente botou ele pra fazer aquele plantio. Aham. Uhum. Aí quando ele terminar de fazer o plantio, ele só vai parar, tá ligado? E ele custou muito caro? É, bem, bem barato, assim. Tipo, creio eu que não custe mais de 50 dólares por hora. Ah. É, tipo, se o tempo tiver agilizado, né? É um problema. É. Não, na realidade nem isso. Não conta, não aumenta o dinheiro, senão ia ser muita sacanagem, né? Ah, caras. É. Sim. Tava imaginando isso mesmo. É. Agora eu vou te mostrar onde que eu colhi a batata. Ah, sim. Só antes aqui da gente finalizar a primeira parte. Beleza, Creuza. Madre Teresa. Madre Terezeusa. Zeusa? Terezeus. Nossa senhora. Esse aqui é uma outra parte que a gente pode estar comprando mais pra frente, olha só que terrenão. Sim, caraca. Tipo, se a gente só começar a colocar coisa aqui em cima, o que que dá? Ah, não funciona não. Vai aparecer a mensagem que esse terreno não é nosso, sabe? Ah, não dá pra burlar então. Não. Deixa eu só me... Ah, não. Se perdeu totalmente? Perdeu. Perdeu a estribeira? Perdi totalmente, é pra cá. Ô, louco, nossa, segui você e me dei mal. Nossa. Caraca, você não é confiável mesmo, hein? Não. Totalmente errôneo. Errôneo? Errôneo, velho. Olha só. Nossa, peraí. Tá... Caraca, uma moto. Onde? Ah, não. Nossa, deu muita falha no engano. Nossa, quando eu vi no canto da tela, eu jurava que era uma moto. Olha só. Aqui tem as batatas. Ah. Só que eu já colhi as batatas, né? E aqui tem beterraba. Aí é só chegar com a caçambona embaixo e é isso aí, ela despeja. Caraca, entendeu? Mas agora eu fiquei mó na bad, porque eu achei que tinha uma moto mesmo. Nossa. Mas... não tem moto não. Ah, mas depois você me mostra na prática como é que faz pra despejar e tal. Sim. Ah, dá pra fazer isso de boa aqui, ó. Quer ver, ó, chegar aqui. Aham. Beleza. Ah, só ficar em cima mesmo, já começa a funcionar. Isso. Ai, derramou tudo. Não, tem problema, isso é só animação. Derramou geral. Ai. No caso, eu só vou deixar chegar aqui pra despejar de volta, né? Ah, tá dando a volta aí? É. Ah, onde você tá? Não. Meio que te perdi. Aqui, ó, do teu lado. Ah, sim, tá só devolvendo mesmo. Isso, aqui é beterraba. Ah, tem isso também? Uhum. Dá pra... Como que tu vê qual que é qual? Ah, só pelo olho mesmo, né? Caraca, mas pra mim é tudo a mesma coisa. Ah, tipo ali, ó, tu pode ver que aqui é lasca de madeira, né, aqui no canto. Ah, tem uma leve diferença. É, aqui é beterraba e aqui é batata. Ah, potatoes. Tu pode ver que a batata é mais gordinha. Ah, sim, eu vou ter que treinar essas diferenças ainda. É, dá aquela subida monstra aqui, vamos ver se aqui vai subir. Ô, louco. Subiu. Fui também. Ai, nossa, meu pneu entrou pra dentro da cerca. Nossa. Eu errei tudo aqui. Chega aí em cima. Ah, cadê nosso escravossauro? Tá lá, ó, ele já terminou o serviço, pode ver, tá tudo feito. Aê, vamos lá dar os cumprimentos pra ele. Ô, irmão. Cadê? Aê. Aí vai lá e não tem ninguém, né? Nossa. Cadê? Ele já sumiu, né? Ele já passou. Tipo assim, só terminou, saiu correndo, sabe? É que como é uma hora pra fazer cada lugar, ele terminou e tipo, ele falou, meu, vou sair daqui, cara. Meu Deus. Nossa.
Aí mas agora é só esperar crescer. É. A leva quanto tempo? Tem que esperar crescer aqui. Ah, geralmente um dia. Ah. É, um dia, daqui a pouco vai estar crescendo. Ah, você eu? Você prefere esperar, tipo, crescer só a plantinha assim? Tem como colocar em super fast aí pra crescer rápido? Eu já coloquei, tá super fast assim. A qualquer momento deve começar a crescer. Ok, vamos acompanhar a beleza da natureza. Beleza na represa da natureza. A natureza na represa é muito beleza. Como tu faz pra correr desse jeito? Ah tá, aprendi. Shift? É. Aí ó, um pedaço aqui que bugou. Nossa senhora, depois eu vou passar por cima disso daqui e tentar ver se eu consigo tirar isso. Caraca. Aqui também tem galinhas, ó. A gente vai poder estar fazendo galinhas depois, né? Comprando, né? Ah, sua galinha? Ah, tem aqui já. É. Oi. Sim, já tem um galo. Senhorita. Né? Ah, não, não é um galo, não é uma galinha. É, esse aqui é só pra reproduzir as galinhas, né? Ah, sim, ele é o macho alfa, né? Sim, sim. Ele tá aí, tipo, bem putaço assim. Cadê as minhas galinhas? Nossa, ele tá só aguardando mesmo. Tipo, tudo vinha assim, propício pra ele. Nossa, ele tá puto comigo? Ele tá me olhando assim, mó nervosão, saca? Nossa senhora. Olha aqui. Que nossa, tá ele gritou! Eita, nós! Nossa, vou sair daqui, o cara é perigoso. É, eu acabei... Olha! Oh! Aê! Ô, louco, tá começando a se formar já. Tá ficando lindo. Nosso terreno, feito com muito amor. É.